Bom, pessoal, Renato tá achando que tem um fungo ali. Se for deixar, é perigoso dar uma broca, né, Renato? É perigoso também piorar. Um prego aqui. Um prego, Renato? Um negócio aqui, ó. Dá pra apertar pra dentro, ó. Aí, galera, um prego. Ops. Ela sentiu. Tava mancando? Tava mancando? Aqui, quer olhar? Quer ver? Tem um preguinho aqui, ó. Aí, galera. Por ó, isso que ela tava apertar mancando. Aqui, turquia. Oh. Ó, e tá olha fundo, aí, ó. Ó. E tá fundo. Um prego no casco do animal. Renato puxou olha. Aqui, agora ela sentiu. Segura bastante. Ele, não perde ele não. Deixa eu segurar ele aqui. Olha aí, galera. Que escurece aqui pra nós não perder. Tá enferrujando já. Isso que corre um risco de dar uma infecção. Né. Acabar pegou gravando, um sensível ali, rapaz. Piorando. Pegou um sensível que nós apertei ele lá. Ó, quando eu fui aqui, ó, apertou a cabeça do prego. Galera. Vou dar uma fuçada aqui só pra ver, ó. Pode ver que tá um pouquinho roxo aqui, ó. Deve ter dado pulo já. Deu aquela sentido da broca, ó. Pode ver o buraco, ó. Tá oco aqui, ó. É, já tava profundo. Ó, tá preto, ó. Tá bem preto. Vazou aqui pulso. Vazou pulso, certeza. Inflamou, vazou. Mas já parou de mancar? Passou já. Agora passou. Tem muitos casos que não tem essa sorte que ela teve, não. É, ainda bem, né, Renato? Que pegou bem do lado, né? Que não pegou no ainda bem, né? Ali. Já vazou. Agora se pega aqui. Rapaz, aí é complicado. Pior. Ei, ei, ei. Eu vou abrir aqui já. Aqui. Assim. Vamos bem na pressa aqui. Senão nós não termina o casco dela. Oh, oh, oh. Essa é a parte mais perigosa. Ele tá sempre acostumado a dizer as patas traseiras aí. Corre o risco de levar um coice. Quietinha, quietinha. É, galera. Um prego. Olha aí, galera, já tava enferrujado. Tô iluminando aqui pra vocês com a lanterna do celular. Já tá um tempo aí já. O dono percebeu que ela mancou um pouco, mas como eu já falei, achou que era por causa do casco grande. Ela mancava mais nas pedras. Nadava nas pedras. Bom, não tem muito mais que mexer. Tirou o fundo aqui. Esse casco tinha tirado um pouco mais aqui nessa região, porque tava dobrando. Vale a torçãozinha de casco, ó, pode ver aqui. O casco tá desaprumado. Mas agora quanto menos mexer, melhor, né? Por conta do fuminho aqui, tirou um pouco de casco aqui. E por conta aqui, ó. Da inflamaçãozinha que deu aqui por conta do prego. Isso aí agora o Renato daqui a pouco vai passar um. O proprietário aqui vai passar um medicamento. A gente não tá com ele aqui, um iodinho, a gente tá no meio do posto, ele vai passar um iodo. Um iodinho aqui, um formopet já resolve aqui já, vem. A gente já vai pegar ali, já vai passar também daqui a pouco. É isso aí, galera. O animal foi adquirido há pouco tempo. Provavelmente esse prego já estava há um tempo aqui, que o Renato falou, ele vazou. É, ele vazou ali um pus. Provavelmente já vazou o pus que tinha. O novo proprietário aqui falou que pegou ela, já tava um pouco mancando, mas provavelmente antes ela tava mancando mais. Quando chegou nele aqui, ele tava mancando menos. Ele achou que era por causa das pedras, mas no pasto, assim, ele não utiliza ela muito, por isso que ele não percebeu assim mais ela mancando. Ela tava ficando no pasto aqui. Tinha um prego, galera. Esse prego. É isso aí, galera. Finalizado o casqueamento desse animal. Vai melhorar muito, vai dar um conforto maior aí no andado, as patas, principalmente nas patas dianteiras. Daqui um tempo, pô, ela vai voltar. Ainda volta de novo, casquei de novo e pra
vai ajeitando ela, dá uma olhada aqui pela. A gente vai. Renatão vai acompanhar, vai fazer acompanhamento dela até o casco dela voltar ao normal. Vamos dar essa força aí para o amigo nosso. E esse prego já não incomoda mais, não tem mais risco. Vai ser medicado daqui a pouco. Aqui, ó, potrinha dela. É isso aí, galera. Finalizando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Thank you.